Fala, Chico, tudo bom? Oi, Flavião. Rapaz, eu fico meio nervoso assim, de falar assim, né? Manda lá, vamos lá. Mas assim, o teu canal é muito importante e dá uma sempre tiozão, porque essa coisa de cortar giro, essa molecada, cara. E nossa, dá vontade de desistir, né? De ficar falando na cabeça deles, mas é Dá. que é importante, É. né? Insistir nisso aí, pô, vamos falar. Nossa, pessoal de 20, 25 anos, podia ser meu filho, ele não tem noção, mas faz tanta besteira, né? Aí o outro cara outro dia chegou pra mim e falou: Nossa, se eu tivesse uma moto igual a sua, eu falei: o que você ia fazer? Ah, não, primeiro eu ia fazer isso, aí eu ia trocar, aí quer modificar tudo, aí falou que queria empinar, eu falei: Sabe, as ideias, imagina, eu nunca empinei uma moto na minha vida. É umas coisas que não tem sentido. É preocupar com todo, eles têm que ver o que que vai causar para família, para tudo. Eles acham que eles sabem pilotar e não sabem, né? É tempo, você demora tempo para você chegar. Você vai. Eles com uma moto menor, com 20 anos, acham que pode fazer tudo. E aí, consequências. Muitas coisas, assim, coisas tristes que eu já vi, muita coisa triste, então. É bom sempre estar falando aí no seu canal, legal demais, viu? E para essa molecada aí tomar muito cuidado e pensar em consequências, beleza? Falou, Chicão, tudo de bom. Valeu. Valeu, Flavião, um beijo para você. Gosto muito quando você participa, né? O Flavião, ele às vezes ele fica um pouco envergonhado de participar, mas Flavião, um beijo para você. Concordo plenamente. E a gente está fazendo um trabalho aqui de conscientização com a molecada. O meu canal é um canal para pessoas de 25 para cima, né? A maioria dos meus inscritos tem 25 anos para cima. Mas tem um público que é um público menor, é um percentual que é abaixo dos 20%, se não me engano. Da molecada aí de 18 para a 25, né? Mas tem, existe. Então é legal a gente falar para essa molecada aí, que tá aí pegando, fazendo habilitação agora, começando na moto. Então a gente faz de forma, no tom de brincadeira lá, o caminho mais rápido para o inferno, né? Fazendo o fufu mentol, todos esses mecanismos lúdicos e de brincadeira que eu faço aqui, mas que tem um tom muito sério, que a gente acaba colocando na cabeça do jovem o fato, a situação. Então eu utilizo desses métodos mais no humor, sendo que eu não sou uma pessoa nem um pouco interessada em fazer humor aqui na internet, não tenho mesmo, não tenho intuito, mas eu gosto de fazer uma coisa uma esculhambada. Eu não gosto de fazer nada certinho. Então, com essa coisa esculhambada que eu gosto de fazer, eu acabo conseguindo acessar essas pessoas mais jovens, pensando assim, pô, o cara é tiozão, o cara, o tio Chico é brabo, mas, pô, ele faz umas brincadeiras legais, tem o fufu mentol, tem o caminho mais rápido pro inferno, então acaba botando na cabeça do jovem e ele acaba repensando aí de fazer uma zerda. Então eu acho que é o trabalho que a gente faz e vocês me ajudam, de certa forma. O tempo que ela moto que aparece em meu celular. Tio Chico, me dê sua bênção. Caminho mais rápido para o inferno. Não sei andar de moto, comprei a moto sem pesquisar. Quero me lascar. Quero a moto que aparece em meu celular. Ajuda, tio Chico. Estou confuso. Essa visão. Espaço torce, tempo dobra, não quero te escutar. Canal de YouTube me emociona. Achei o meu caminho mais rápido para o inferno. Ajuda, te sigo.
nove mundos, não gosto da resposta. Na escuridão, na emoção do celular. Espaço torce, tempo dobra, não quero te escutar. Canal de YouTube me emociona. Achei o meu caminho mais rápido para o inferno. Ajuda-te o circo. Estou confuso. Inferno ou paraíso? Dá-me essa visão. Entre mundos, não gosto da resposta. Na escuridão, na emoção do celular. Ajuda-te o circo, estou confuso. Inferno com a resposta. Na escuridão, na emoção do celular. Ajuda-te o circo.